Muito obrigado.
Vamos fazer um banquete hoje à noite. Obrigado. Thank you.
Definitivamente? Nada te agrada? Bem, nem a ver. E depois, você me ajuda muito. Obrigado. Leia as primeiras notícias aqui. Thank you.
Pensei que tinha pego ele. Que diabos foi isso? Rapazes, temos que levar esse carregamento pro Sterick agora! Nós acabamos por aqui. Hmm.
Veneno. O Bell deve saber identificar. Quem é um bom cavalo? Você? Indo bem, garota. Mais devagar. Cuidado, Sr. Bell. Todo tipo de empreendimento é repleto de perigos, meus amigos. Principalmente o seu. Mas vocês triunfaram novamente. Como você sabe? Entramos na era da comunicação. Eu já recebi notícias de Greenwich. O carregamento chegou em segurança, graças a vocês. Conseguiu descobrir o que mais há no carregamento? Pois sim. Eu sinto dizer, mas o veneno do Sterick já deve ter chegado ao mercado. Se ele acha que isso vai nos deter, ele está enganado. Thank you.
Vira!